Teve Fama volta agora com uma musa que tá fazendo exatamente o quê? Tá fazendo o maior sucesso, ela faz sucesso. Ela tá causando alvoroço com um biquíni de apenas 3 centímetros, Nelson. 3 centímetros é isso aqui. Não acredito, só acredito vendo. Denise Dias fez esse ensaio em cima de uma moto que deu o que falar. Mas o que causou a maior repercussão não foi o ensaio em si na moto, mas sim o modelito que ela usava, um nano biquíni. A gente tá aqui com ela agora, que já está com um nano biquíni também. Me conta, o que é esse nano biquíni? É um biquíni de 3 centímetros atrás. É um biquíni que esconde, né, mas mostra tudo também ao mesmo tempo. Tapa, mas mostra, é isso? É. Ele esconde, mas mostra também. Eu acho que foi isso que eu quis fazer no ensaio, né? Fazer uma coisa que ficasse sexy, diferente, né? Eu até recebi um elogio, eu acho, de uma seguidora que colocou nesse ensaio empoderada, né? Porque tem que ter coragem, tem que ser uma mulher ousada, né? Eu sou bastante assim. Você acha que agora esse biquíni de 3 centímetros vai ser a tendência para 2020? Assim, você acha que nas praias nós veremos muitas mulheres com esse biquíni? Ah, eu acho, porque ele deixa a marquinha de quem faz bronze, né? Cada um usa um tamanho de um biquíni, o que mais se agrada, à mostra. Então, eu acho que isso brinca também. Acho que dá para usar na praia, né? Mostrar uma marquinha diferente por baixo. Quem usa uma marquinha maior, quem usa menor. A minha marquinha é pequena e, mesmo assim, ele consegue mostrar a minha marquinha. É o seu biquíni favorito pro próximo verão? A gente já sabe que a temperatura já tá subindo, já tá definido o tipo de biquíni. Quem me acompanha na minha rede social sabe que eu gosto de biquíni ou calcinha pequena atrás. Eu não gosto de grande porque eu tenho bumbum e fica enrolando, não fica confortável. Então, é uma coisa que eu gosto. Esse aqui, por exemplo, é rosa, que é minha cor preferida, quem me acompanha sabe também. Cores flores, eu amo. Então, assim, eu quero ter um de cada cor, fluorescente, rosa claro, rosa escuro, rosa bebê, eu adoro. Biquínis, quantos desse modelo, assim, nano, você tem? Olha, eu tenho um pouquinho maior do que o nano, né? Eu tenho aproximadamente uns 500 biquínis. Agora eu tô até sorteando pras minhas seguidoras na minha rede social, porque eu tenho muita coisa e eu quero presentear, né, quem tá comigo ali no dia a dia, curtindo as minhas coisas, minhas fotos, comentando. E eu tô distribuindo pra elas, porque de tanta coisa que eu tenho. E como é que esse ensaio repercutiu, enfim, depois que você fez esse ensaio na moto aí, todo mundo ficou comentando do biquíni, como é que repercutiu? Olha, foi causador, viu? Até porque o fotógrafo Doni, ele colocou várias fotos no Instagram dele, fotos que eu não coloquei no meu, e deu o que falar. E foi um ensaio, assim, muito especial, porque além do biquíni diferente, foi numa customizadora de motos aqui em São Paulo. Eu fiz essa moto branca, é do Alex Atala, aquele cozinheiro. É uma moto avaliada em aproximadamente 120 mil reais. É uma moto customizada, foi feita para ele, né? A pessoa tem suas particularidades, seus gostos, e aí eles fazem a moto de acordo com o gosto da pessoa. Fiz na moto dele, fiz em outra também, que eu ainda vou soltar para vocês. Ainda vem mais coisa por aí, aguardem. Pro verãozão, o corpo já tá bom ou você quer mexer em mais alguma coisa? Ai, olha, eu tô bem satisfeita. A gente pega pesado o ano todo, então eu não tenho uma preparação específica assim pro verão, né? É claro que a gente dá uma diminuidinha no carboidrato, quando quer dar uma secadinha, aumenta o ritmo de cardio. Mas assim, eu costumo manter o meu shape o ano todo. Graças a Deus eu tenho foco, eu gosto de comer bem. Não é uma coisa que eu faço por obrigação. Eu sou desde criança, sabe aquela propaganda do menininho, do brócolis? Eu era criança desse estilo, eu pedia pra minha mãe, então eu gosto de comer saudável.